É, voltamos aqui com ele. Wagner Lima fez muito sucesso na TV como repórter esportivo, principalmente cobrindo os bastidores do futebol, que é a torcida. E ele vai contar pra gente agora, se teve alguma influência para pintar o estatuto do torcedor. Vamos lá, Wagner. Pois é, você veja bem. Entre os assuntos que nós puxamos, né, tinha muito a questão do ingresso, que é crítico, né, no futebol. Além da violência, obviamente, que espantava o público do estádio. A violência do estádio espantava a família, espantava o bom torcedor, né? E por outro lado, o cara que vinha, quando era um jogo normal, ele não conseguia comprar o ingresso, não conseguia estacionar o carro, tudo era borrifado. Dificuldade de E montão. aí, nessa de ir atrás, de fazer o bastidor, de pegar a investigação, eu, pum, fui para cima dos cambistas. E os cambistas falaram: você está fazendo a matéria com os caras errados. Primeiro, porque nós compramos o ingresso e revendemos, tá? Se tem alguém que falsifica, é uma outra história. É caso de polícia. Nosso caso nem é caso de polícia, porque o nosso caso não é proibido fazer isso. Ele pode me questionar por que que eu não pago imposto. Mas eu comprar ingresso e vender não é crime. E é verdade, não era mesmo. Você tem que ver quem vende pra gente. E você tem que ver que ingresso que vende pra gente. Da onde E sai, né? aí vieram as informações deles falando, né, que tinha lá. Eu não vou falar o time, não vou falar o presidente do time, que emitia ingressos a mais, porque tinha uma carga, né? Tinha uma limitação de carga de ingresso para cada estádio. E aí o presidente, pelo menos a informação que era esse, não sei se outros faziam a mesma coisa, emitia uma carga a mais e eles vendiam essa carga a mais por fora, não passava nem pela federação. E por outro lado, que a federação também tinha uma participação nessa história toda. Né? E aí, quando isso vai ao ar, então deputado Aldo Rebelo, hoje ele é secretário daqui do estado de São Paulo, não lembro qual a secretaria que ele está, mas ele está no governo atual do estado de São Paulo e chegou a ser ministro do governo Lula, né? E o deputado Aldo Rebelo, que tinha um escritório em frente ao Palmeiras, que ele é palmeirense, doente, roxo, ele me chamou e falou: Wagner, eu estou propondo um negócio chamado Estatuto do Torcedor. Justamente isso que você reclama, isso que você leva, a gente precisa regularizar. Fiscalização, policiamento, né, moralização, né, melhorar esse espetáculo. Então, eu estou propondo o Estatuto do Torcedor. E eu preciso das suas matérias. Você permite que eu exiba as suas matérias no Congresso? Eu falei: poxa vida, a Gazeta liberando. Falou: não, a Gazeta falou que depende de você. Eu falei: por mim, foi uma honra, né? Que aquilo motivou o Estatuto do Torcedor, né? Depois eu fui homenageado lá no Memorial da América Latina. Quando saiu, eu ganhei um exemplar dourado do E é Estatuto uma do coisa que Torcedor. pouca gente sabe, né? É, pois é. Não é tão divulgado. Pois é, pois é. Aliás, preciso me encontrar com o Aldo Rebelo, uma pessoa que eu prezo muito. E, enfim, aí vem a demissão do Avalone na TV Gazeta. Eu tinha acabado de me casar novamente com a minha atual esposa, e aí foi uma demissão traumática, uma série de crises de relacionamento dele com a direção, e a direção entendeu que era uma pessoa muito próxima a ele e que seria pernicioso para o processo que eles estavam fazendo lá. Aí te botou no Ele me pacote. botou no pacote Pode. e eu fui embora. E até Por hoje. uma série de fatores, né? Até por uma questão de novos valores, como tinha casado novamente, vem filho, tudo mais. Eu falei: poxa, a família merece um pouco mais a minha presença. Eu montei uma produtora, trabalhamos eu, minha esposa e meus dois filhos, e a gente toca a Tá vida, tocando. né, nos E aí em São bastidores. Paulo ela vaga. É, nós começamos em Ilha Comprida, né? Eu morei durante 15 anos lá na ilha com a produtora, fazendo todo o Vale do Ribeira. E hoje a gente volta para Santo André, trabalhando no São Paulo Futebol Clube, Federação Paulista de Ciclismo, Então enfim. tá nativo ainda, né? Tô Só não está nativa na ainda. frente das câmeras. Não tô mais. Tá certo, Wagner. Queria Mas valeu a agradecer pena. E muito obrigado, viu, Espina, pelo espaço, pela viu? sua presença aqui nos
Craques. Manda um abraço aí pro pessoal do Craques do Microfone. Opa, Craques do Microfone. O Espina tava me contando as histórias. Agora eu quero ver tudo isso aí com calma. Eu vou nesse link aí, porque conta a história dessas pessoas que fazem a história do jornalismo esportivo do Brasil. Grande abraço, Wagner. Valeu. Valeu.